Amigos da Roncar, apresentei a vocês no vídeo passado o lançamento que é o sistema Shuei da Roncar, agora para modos custom, o Scorpion Shuei. Hoje eu vou apresentar para vocês essa Midnight 950. Como funciona o escapamento? Que no mesmo peça você consegue ter o ronco esportivo e silencioso de uma maneira bem rápida e fácil de trocar, tá? Só você vir com a chave, você coloca ela no lugar adequado aqui, abre a borboleta ou fecha a borboleta. Fechado está silencioso, aberto está esportivo. Vamos escutar o ronco, que isso é o mais interessante, né? Lembrando que agora está no silencioso. O ronco fica muito próximo do original. Agora vamos abrir, tá? Vocês já vão sentir a diferença. A diferença já é gritante, né? Tá. Olha o tanto que já muda o ronco da moto. Com isso, gente, esse modelo já está disponível para várias motos, entre elas a Shadow 750, a Shadow 600. Temos também aí para Boulevard 800 e a Roncar está desenvolvendo para várias outras motos custom. Espero que logo vai ter para sua. Obrigado.